Fecha os olhinhos. Imagina uma luz da cor que você quiser, uma luz bem brilhante que envolve todo o seu corpo. Essa luz te traz paz e tranquilidade para você dormir tranquilo, tranquila. Foca na sua respiração. O ar que entra e sai do nariz. Respira fundo, tranquilamente, acalmando o ritmo da sua respiração. Acalmando seus batimentos cardíacos, relaxando todo o corpo para dormir tranquilamente. Foca nos seus pezinhos, a atenção para os seus pés. Caminharam hoje, que fizeram bastante exercício e carregou todo o peso do corpo. Agora ele precisa descansar tranquilo. As perninhas, que também suportaram o peso do corpo. Agora elas também precisam relaxar a batata da perna, bem tranquila, a barriguinha, que hoje fez a digestão. Agora ela tá preparada para descansar um pouquinho. Ela vai continuar trabalhando à noite, mas mais tranquilo, com o corpo sem nenhuma tensão. Os bracinhos que brincaram bastante. E agora precisam relaxar. As mãozinhas relaxa. Todos os dedinhos. Os ombrinhos e o pescoço bem relaxados, prontos para descansar. O rostinho, o espaço entre as sobrancelhas, a bochecha, relaxa todos os músculos do rosto, a boquinha, narizinho, as orelhinhas, bem tranquilo. E aquela luz
bem brilhante envolve todo o seu corpo, deixando o seu corpo tranquilo, relaxado, numa temperatura agradável para você. Essa luz abraça todo o seu corpo, tirando qualquer tristeza, qualquer momento de raiva que você possa ter passado, só deixando a paz, a tranquilidade e um sentimento de gratidão pelo lindo dia que você passou hoje. Lembra de um momento do dia em que você sorriu? Que você deu uma gargalhada? Que você se divertiu? E agradeça por esse momento. Agradeça pelo seu dia. E por todos os dias que você pôde passar até hoje. Pelos seus amiguinhos. Por todo o conhecimento que você adquire na escola. Agradeça pelos estudos. Poder brincar, e imagine que você está num lugar lindo, onde você gostaria de estar. Um lugar com cores e bonitas. Te fazem feliz, com pessoas muito legais. Você está sorrindo, se divertindo e com esse sentimento de alegria, de gratidão, você vai entrar na sua jornada do seu sonho. Para que você tenha uma noite de sonhos incríveis que possam deixar você renovado, renovada, para começar o dia muito bem amanhã. Boa noite.